E aí, galera, hoje vamos falar um pouco sobre o GIMP. Vamos falar um pouco sobre as principais ferramentas e como você importar e depois exportar esse material, ok? Então vamos lá. Aqui nós temos, como eu já tinha comentado, caixas de ferramentas. E aqui, se você passar o mouse e parar, percebe que ele abre, né, explicando o que que faz aquilo. Então aqui nós temos ferramentas de seleção. O que que essas ferramentas de seleção vão fazer, né? Elas vão selecionar uma parte da foto aonde você vai aplicar algum efeito, onde você vai fazer alguma ação, tá? Você tem também de ferramenta de seleção de tesoura, que você vai recortar alguma coisa. Essa aqui também é bem importante, que é mover, né? Você vai mover a foto dentro do espaço para alguma coisa. E essa aqui também que é interessante, que é redimensionar, né? O que que ela vai fazer na verdade? Ela vai aumentar ou diminuir o tamanho da sua foto, né? Se quiser botar quatro fotos, cinco fotos dentro do mesmo espaço, ela vai me ajudar com isso. E aqui você pode criar algum texto, escrever alguma coisa, você pode preencher, selecionar uma área e preencher com uma cor, né? Você pode nessa ferramenta aqui, ó, são ferramentas de clonagem, de reparo. Um exemplo, né? A minha atriz está com uma espinha, eu quero tirar a espinha dela, então eu posso com isso aqui tentar tirar essa espinha do rosto dela, ok? É, como eu falei, eu não vou entrar em todas as ferramentas porque não é o importante para videofoto. Para videofoto, eu só vou comentar algumas ações que são mais relevantes, ok? Então vamos lá. Primeira coisa, ficheiro e abrir, né? Repara que tem abrir e abrir com camadas, né? Qual a diferença? Quando eu vou abrir foto por foto, eu vou abrir quatro fotos. Então eu vou trabalhar essas quatro fotos de modo individual. E quando eu abrir como camada, eu vou juntar essas quatro fotos numa só. Então eu vou no momento agora, primeiro eu vou abrir, né? Ele vai me perguntar onde está as fotos e tudo mais. No meu caso, eu já deixei na área de trabalho, ambiente de trabalho, foto ou erro. E aqui, ó, tá aqui as fotos que eu tirei. Cada uma com seu respectivo tamanho e dia que foi tirado, né? Então eu vou selecionar a primeira foto e vou abrir. Aqui está a foto. Fizemos um roteiro chamado O Erro, e nesse roteiro nós transformamos ele em vídeo foto e vídeo narração. E agora eu vou mostrar como trabalhar algumas fotos dessa vídeo foto, tá? Então, aqui é o momento que o casal brigou e ela está indo embora e ele está lá parado chorando. Ok? Beleza. Outra coisa que é interessante a gente perceber é o tamanho da foto. Repara que aqui, ó, eu estou do zero até os 5.000. Então, essa minha foto eu já posso dizer que é uma foto grande. Se eu for fazer um vídeo, o vídeo ele vai ter 1.080 linhas, mas mais ou menos. Então significa que se eu pegar essa foto aqui, colocar para o vídeo foto, eu vou ter que diminuir essa foto. Essa foto vai estar grande demais. Porém, se você usar alguns programas como o nosso querido Movie Maker, o que que ele vai fazer? Ele sozinho vai redimensionar a foto para que ela possa caber dentro do enquadramento dela. Entenderam? Então eu vou repetir. Se eu pegar essa foto aqui e colocar no Movie Maker, o Movie Maker vai diminuir a foto para que para caber. Ou então, percebe que se eu desse enquadramento que tenho aqui, né, eu posso diminuir o tamanho. E diminuindo o tamanho da foto, eu ainda posso ir para o Movie Maker e ficar com uma foto de um tamanho bom. Então, eu tenho 5.000, se eu tirar só essa parte aqui que vai do 2.000 até o 4.000, eu tenho 2.000 de tamanho da foto. Ou seja, eu posso utilizar a foto no Movie Maker. Então, desse plano, que é um plano mais aberto, eu posso ter só um close do rosto dela. Ok? Depois vai ter uma videoaula explicando basicamente o que são os planos, tá? Aí eu vou deixar aqui na descrição e vocês podem depois estar vendo os principais planos utilizados dentro da produção de vídeo estudantil ou produção de vídeo escolar. Ok, galera? Então tá aqui minha foto. Aqui tem um olhinho que eu posso não ver mais a foto ou ver a foto, ok? Vamos supor que essa foto aqui que eu tirei, né? Ela tem um tamanho, tem uma dimensão que eu vou estar utilizando, ok? Só que de repente eu não gostei da cor dela. Eu quero fazer alguns efeitos.
Tipo, o efeito básico que eu vou mostrar agora é como melhorar um pouquinho a cor e o contraste, ok? Então você tem duas coisas aqui. Tem a palavra filtros, que fica próximo do que eu falei, e você tem a palavra cores. Vamos em cores para ver o que acontece? Em cores, ele vai abrir várias opções, porém eu vou numa opção brilho e contraste. E como eu falei, galera, a melhor forma de não entender nada desses programas é querer entender tudo. Entenda o básico. Vai por passo a passo, ok? Então tá aqui, ó, brilho e contraste. Repara que as outras sumiram por um momento e eu tô aqui com brilho e contraste. O que que acontece quando eu mexo no brilho e contraste? Eu vou tirar o brilho. Olha a imagem, tá vendo? Repara que ela tá escurecendo toda a imagem. Eu vou aumentar o brilho, tá vendo? O zero é o que a sua foto tirou. O que a gente recomenda é sempre dar um pouquinho de brilho. Vou botar aqui, ó, 5%, ok? O contraste vai fazer o contrário, né? Vai tirar o contraste, vai colocar contraste, tá? O que a gente recomenda, né, é deixar assim, ó, até 15 é ideal. Vou botar aqui 10. Então eu tinha minha foto que estava com um tipo de contraste e brilho e aqui outra. Então, ó, ok. Então percebe que agora, ó, a jaqueta dela é preta, tem um realce maior, a pele dela também e o fundo também, ok? Um botão muito importante, né, para a gente poder entender esse aqui, ó. Abrir janela de histórico, desfazer. O que que isso aqui faz? Ele me mostra o que eu fiz. Então eu venho aqui, ó. Se eu clicar aqui, essa é a tua imagem original, sem nenhum efeito. E depois, quando eu clico aqui, ele bota o efeito que eu fiz. Reparem aqui, ó, principalmente no olhar dela e no cabelo da atriz, Chupias. Tá aqui, né? Você vê que tá bem um pouquinho fraco o contraste entre o preto e o branco. E quando eu clico aqui, ó, parece que ganha mais vida. Esse é um efeito interessante que você pode fazer nas fotos, que é o brilho e contraste. Ok? Então o que nós aprendemos? Aprendemos a importar. Vim aqui e importei, né? Abri essa foto. Aprendemos aqui a usar um filtro. Desculpa, o brilho e contraste. Utilizei brilho e contraste. E aprendemos aqui o desfazer. Ok? Agora vamos exportar, né? Como eu falei, vamos passo a passo para a gente ir sempre aprofundando. Então fiz aqui o básico. Agora eu vou aqui em ficheiro. E aí eu tenho, ó, export as, quer dizer, exportar como. Então vamos exportar como. No exportar como tem aqui, ó, o nome original da foto. Cuidado, muito cuidado. Se eu exportar agora como está aqui, eu estou apagando a minha foto original. E de repente eu posso fazer algum efeito e depois eu quero tirar o efeito, não consigo. Então, muito cuidado. O que a gente recomenda é fazer uma cópia sempre, tá? Então vou vir aqui, ó, vou chamar foto 1.jpg. Tá? JPEG é um sistema que já diz que essa foto agora que eu estou tirando, eu posso mandar para a internet, eu posso mandar para alguém, ou seja, a foto já está um pouco tratada. Ok? E venho aqui, ó, no botão exportar e vou exportar essa foto. Cliquei. Não cliquei direito. Cliquei. Ele me pergunta a qualidade. Cuidado aqui, tá, galera? Por quê? Porque eu posso colocar numa qualidade baixa e a minha foto ficar muito ruim. Tá? Então o ideal é deixar 90 ou 100%, tá? Porque aqui tu tá diminuindo o tamanho da foto, tá vendo aqui, ó, 4,4 megas. Eu tô diminuindo o tamanho dela, mas também a qualidade dela eu tô perdendo. Então deixa acima de 90. Export. Pronto. Essa foto aqui, ó, já foi exportada daquela maneira. OK? Então esse trabalho já tá pronto. Então, importei, exportei. Ah, mas eu quero continuar trabalhando nessa foto amanhã. Ah, OK. Vou voltar aqui para minhas camadas, tem essa por enquanto. Ficheiro, guardar. Quando eu boto guardar, repara uma coisa interessante aqui, ó. Foto 1xcf. O que ele está falando? Que ele vai gravar agora, ele vai guardar agora no formato GIMP, que eu não posso colocar no meu pendrive e mandar para os outros, que eles não vão ver o material. E eu vou poder estar trabalhando essa foto outros dias. Então vamos lá, ambiente de trabalho, sempre saber e lembrar aonde está o seu material, hein?
Ambiente de trabalho, fotos do erro, não tem nada por enquanto, foto 1, guardar. Ok, então se amanhã eu quiser voltar nessa foto aqui, eu vou poder trabalhar com ela. Ele guardou todas as informações que eu utilizei, ok? Então, eu vou aqui, ó, fechar. Pronto. Então, aquela foto já está guardada, bonitinha, ok? Bem simples. Então, só importamos o material, usamos uma cor, trabalhamos ela, voltamos um pouco aqui no histórico, exportamos a foto e depois guardamos o material, ok? Então, bem simples. Ah, eu tenho vontade de mexer em todos esses botões para ver o que faz. Se você fizer isso, vai ser a forma mais fácil de você não entender nada. Vai por passo a passo, né? Pela minha experiência, eu vejo que as pessoas que querem aprender tudo sobre tecnologia acabam não aprendendo nada, porque ela consegue fazer até uma coisa bem interessante. Mas se você perguntar, refaz aquilo, faz de novo, ela não consegue. Não consegue por quê? Justamente, mexeu em coisa que ela nem sabe o que está fazendo. E claro, o programa aqui faz mil coisas, mas se você for no passo a passo, mais lento, você vai conseguir refazer os seus passos. Então você vai estar dominando o programa. É isso que a gente está querendo que você faça, ok? Tchau, gente. Nos encontramos na próxima aula. Aí vamos usar um pouco mais de filtros e brincar um pouco com essa ideia de filtros e cores, ok? Tchau, tchau.